Olá e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia 31 de dezembro e a passagem de ano vai ser na minha casa. Eu ontem já estive a adiantar aqui algumas coisas em casa, fui às compras. Não gravei quando fui às compras, realmente estava muita confusão. Acabei por ter a minha sogra aqui também em casa e, como vocês sabem, eu não gravo com eles cá. Não é não gravo, não faço vlogs tão dinâmicos, então não valia a pena gravar. Sendo assim, hoje a minha família vem cá passar a passagem de ano. Vem os meus tios, os meus primos, com os filhos deles. Vêm os meus sogros, vem o meu avô e a minha mãe e somos nós. Vão todos dormir também aqui na minha casa. Uns vão dormir aqui no escritório, outros vão dormir no quarto dos meninos, outros vão dormir lá embaixo na sala e vamos espalhando assim a malta pela casa, porque o nosso quarto de hóspedes, que era a nossa cozinha antiga, não está remodelado, então ninguém vai dormir lá. Eu não quero ninguém dormir lá. Mas temos espaço aqui pela casa para dormir. Então o meu avô comprou um colchão insuflável, a minha mãe já tinha comprado um colchão insuflável quando ela veio cá dormir há uns dias atrás. A minha tia também tem colchões de campismo. Em princípio, vamos conseguir acartar o sofá da minha sogra para a minha casa, porque o sofá da minha sogra é mais pequeno e depois eu também não consigo sentar toda a gente. E em princípio vamos fazer isso, temos uma carrinha e tal, acho que vamos conseguir. Já são 10h30, entretanto o peixeiro passou aqui pela aldeia e conseguimos comprar peixe. Vai ser então o nosso almoço. Eu vou agora aqui lavar um rostito para começar o dia e mudar de roupa. Já estive a dar aqui um jeito em cima na casa. Ontem acabei por lavar as casas de banho. A minha mãe vem cá almoçar, mais o meu avô e os meus sogros. Os meus tios já vêm a seguir ao almoço. Estou a fazer agora a minha skincare apenas com produtos da Prove. E depois vou ver se digo à minha tia para gravar comigo o que é que estes produtos são, porque eu tenho o gel de limpeza, que é gel mesmo, que eu não sabia se era gel, se era creme, mas afinal é um gel de limpeza e limpa super bem a pele, fica a pele mesmo, pele de bebê, olha. Que bem. E agora uso o Light Face Cream, que é um creme diário. Fica super confortável na pele, tem a pele mista. Para quem tem pele mista ou oleosa, isto é super confortável e não me parece que ganho mais oleosidade. Principalmente aqui na minha zona T, porque é a única coisa que eu tenho oleosa é a zona T. E os cremes tipo são super suaves. Vou então vestir-me, vou só aplicar um protetor solar. Vamos tirar e vamos começar com os preparativos. I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along. Yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning. Staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes. Vou andar o dia todo com o modelador, que é para depois, logo à noite, ter o cabelo arranjado. Aqui já arranjei espaço para o pessoal dormir. Eles vão pôr aqui o colchão aqui nesta zona. Então só tive que mudar ali o berço da Bia para lá. E acho que aqui cabe bem uma cama de casal. É um colchão de cama de casal. E o meu avô vai dormir aqui nesta zona. Acho que é o suficiente. Diz olá, mãe. Olá! Então, estamos aqui já a fazer os doces. Na verdade, só vamos fazer tarte de amêndoa e pudim caseiro. A minha tia vai trazer uma tarte de caramelo salgado e molotov também. Temos um bolo rei e salada de fruta. E acho que de doces, acho que é isso assim. Entretanto, precisamos ir ao Intermarché porque
Esquecemos não. Eu comprei uma massa para fazer uma assada no outro dia, fazer amanhã, e amassada. Essa massa vai ficar muito grande. Temos aqui o sofá da minha sogra. Temos o nosso sofá, que é para toda a gente ficar sentada. Entretanto, também já chega os meus tios e os meus primos. E pronto, eu vou assim ao Intermarché com isto. Eu não vou tirar porque ainda são para aí 3h30. O Intermarché fecha às 6 hoje. E eu preciso ter o cabelo arranjado para logo, então eu vou assim, fazer publicidade aos meus modeladores. Já temos os doces aqui no forno. Minha mãe está só a fazer a parte da amêndoa caramelizada, que eu não consigo muito bem. Mas afinal aquilo demora muito tempo, portanto, como eu não iria conseguir, eu já tinha posto aquilo em cima da massa. O Miguel foi dar uma volta com os miúdos para ver se eles adormecem no carro. E pronto. Está ótimo, está ótimo. Rapaz, quem souber ler, sabe bem o que está escrito. Se ouvir, não souber contar. Deixa ele cair, deixa ele. Maneira, e se eu souber onde é que está as coisas, está tudo bem. Já temos reunião dia 5. E mandei. Estás linda, mãe. A Bia. Tens tocado isso, não foi? Depois eu te chamo. E depois, tu errares, vais ainda mais. Então, já cheguei do Intermarché. Fomos comprar mais cervejas. A massa, que não era aquela, fomos comprar uma massa mais pequenininha ainda. Depois já vos mostro para a amassada da manhã. Vou-vos explicar resumidamente como é que vai ser a nossa ementa, porque eu ainda não tinha vindo aqui a falar com vocês, porque as horas sentadas a passar e depois eu esqueço-me. Vamos jantar fondue, vou fazer umas entradas de patê de frango. Temos aperitivos que são amendoins com mel, temos até o patê de frango. Depois vamos fazer até o fondue, compramos carne de frango e compramos carne de vaca, para fazer as duas coisas. Vamos fazer uma salada, tem batata e vamos fazer arroz também, por causa dos meninos principalmente. Hoje a ideia é não fazermos nada na cozinha, sem ser, por exemplo, uma salada e assim. E amanhã é que vamos para a cozinha fazer uma amassada de marisco. Eu comprei tudo no Intermarché. Ontem vamos ter rolo de carne amanhã também, para os miúdos e para o Miguel que não come marisco. Depois vamos ter camarões para a tarde, pão recheado e o resto dos doces. Acho que resumidamente é mais ou menos isto assim, mas depois também vou gravar amanhã. Entretanto vou-me despachar, vou só tomar um duche, fazer maquilhagem, tirar isto do cabelo, que é para depois ir tratar das coisas para o jantar, que ainda falta preparar os fondues, essas coisas todas, mas a carne também já está temperada, portanto, é só mesmo preparar a parte do fondue. O Mateuzinho está vestido sozinho, foi ele que escolheu a roupa hoje, queria umas calças de ganga com uma camisola. Né, filho? Diz olá. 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 Estás linda? Estou pronta para receber 2024. Tirei o modelador. Fiz uma maquilhagem, estive a gravar para as redes sociais. Já são 8:15. Se vocês estiverem a ouvir agora já sabem que eu tenho a casa cheia de gente, tenho de despachar. Mas basicamente a maquilhagem ficou assim. Repeti a roupa do ano passado. Quem é que se lembra de vestir este vestido do ano passado? E então precisei de repetir porque não tinha nada de jeito assim de festa. Para entrar em 2024, tal como entrei em 2023, que 2023 não foi nada mau. Mas poderá ser muito melhor e vai ser muito melhor 2024, tenho a certeza. E pronto, repeti a roupa. Quem nunca? Eita, até já! Boa! Está a ver como é bom? Se comeres bem, está tudo bem. Bom? Está rijo. Está bom. Exatamente, quando chega a temperatura, ela para. Deixou de ferver? Não, mas mete isso no máximo que ele quer chegar a temperatura. Tira melhor. Aí! Aí!
Qual outra? Eu acho que é capaz de matar. Qual outra? Usa-me o sapato. Vai subir para isto, anda para aqui. É agora! Vai, Miguel, vai ali! Caralho, estou perto! Ai, agora a voz. Já está! Já está há um bocado, já estava a meia-noite. Mais do perto e do estás mesmo. Estás com o fogo, ah, não consegues nada deste. Estás a ver? Vês? Foi, não é bem nada que eles... Olha, tão lindo. Que vinha pular, ainda vai pular. Eu quero. Então, dá uma para ele. Quantas voltas aqui a cada um? Primeiro dia de janeiro e cá estamos nós para vocês acompanharem mais um dia. Hoje vocês não vão acompanhar assim tanto o nosso dia, porque eu hoje acordei super doente, acordei super constipada. Acredito que tenha sido ontem, que eu estava aqui em casa muito quente e fomos para a rua ver o fogo de artifício. Então fiquei assim e acabei por vestir uma repita repetente na mesma, mais quentinha, que é para eu me sentir aqui confortável, porque senão não vai dar. E passei a noite toda com pingo no nariz, portanto, isto está bonito. A minha mãe trabalha no centro de dia e lá os velhotes estão cheios de... daquelas gripalhadas, que é para eu não falar aqui o nome, que estão por aí. Ela é capaz de ter trazido alguma coisa para cá e eu apanhei, ou então foi mesmo do frio de ontem. Conseguimos que eles dormissem todos na minha casa, estamos super contentes deles terem dormido todos aqui em casa. Nós não dormimos muito bem porque dormimos com os miúdos na nossa cama e noites não têm sido nada fáceis, porque somos quatro a dormir na mesma cama e mesmo quando eles têm o quarto deles, isto tem sido muito complicado. Acredito que seja uma fase, essa fase já dura há 4 meses, mas acho que é só uma fase. A minha mãe hoje teve que ir trabalhar, ela vem à 1, então sei o que vou acabar por fazer a amassada de marisco. É a primeira vez que eu vou fazer amassada, portanto vamos ver como é que corre. E vamos fazer pão recheado para o almoço, de entrada, temos o patê de frango de ontem e vamos descascar os camarões também para a amassada e depois logo para o lanche vai ser os camarões fritos e os camarões cozidos, que também temos a cozer agora. Agora depois do pequeno almoço. Se eu vos dissesse as horas que eu acordei depois de toda a gente acordar. Eu acordei, era 10h30, já tinham tomado um pequeno almoço, já tinham tomado tudo. Já estava a adiantar as coisas e eu ainda estava a dormir. Porque eu não dormi nada do jeito. Fomos dormir, era 2h já. Aproveitámos também, antes de ir dormir ontem, a seguir ao fogo de artifício, fomos jogar ao bingo. Jogámos 2 rodadas ao bingo e depois... fomos dormir. Pronto, hoje estamos em modo ressaca, mas não é que a gente... Eu não bebo, mas não é que eles tenham bebido muito, é tudo... Já está tudo cansado de festas e de comida e pronto. Vou então fazer o almoço e vocês já sabem que se eu não gravar alguma coisa é porque tenho gente cá em casa, então eu não me sinto assim muito à vontade para gravar. E pronto, eu também não os quero expor muito porque eles também não gostam. E pronto, é isso. Opa, ao menos a primeira refeição de hoje, no dia 1 do 1. A primeira refeição só sempre foi na rua. Já comi hoje. É não? Já comi, já foi uma refeição. Pelo amor de Deus, é uma refeição. A tia Gansuda. A mão. 7. Agora 7 frutinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maria, tens sono? Não. Tens sono? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu quero jogar com a avó. Já jogas, pô. Aqui, olha, 8. 8. Agora sim, 8. Olha as mãozinhas assim. Assim, ó. Eu quero jogar com as cenouras. Olha esta. Mas vais ter que me pagar ainda lá abaixo da camisa. Sujar é bom sinal. Posso tirar a fotografia? Não é que é um? Não é que é um?